Uma ação da polícia militar de meio ambiente apreendeu pássaros, dinheiro e encontrou no local onde era realizada uma rinha quase 20 homens. Por meio de uma denúncia, os militares chegaram até a fazenda onde estava ocorrendo a rinha de pássaros. A polícia Militar de Minas Gerais recebeu informações, né, denúncias anônimas que estariam ocorrendo rinha de, de pássaros lá no município de Baguari. É, foi montada uma operação aí, onde a gente realizou a intervenção e Vários indivíduos foram surpreendidos na prática da rinha, né? Ao todo, 19 homens estavam reunidos. O sargento explica que as aves eram colocadas em gaiolas especiais para que pudessem brigar umas com as outras. A rinha estava ocorrendo no momento que a gente fez a intervenção, né? Foram além né do, do das gaiolas que são realizadas, pra, pra, que são utilizadas para os pássaros né, efetuarem as brigas aí. É, foram também localizados vários trans, transportadores né, que são utilizados para transportar os pássaros, é, além de alpiste e outros materiais ali que são é, intrínsecos ali da atividade. Os mais de 100 transportadores de aves, além das gaiolas usadas no local do crime, foram destruídos. A polícia informou que além da rinha de pássaros, um esquema de apostas estava sendo realizado no local. Cerca de 15 mil reais foram apreendidos. O dinheiro foi encaminhado ao Ministério Público. É trata de crime de maus-tratos, né? tipificado aí na, na, na legislação ambiental, né? que aí pode variar de pena de até um ano. É um crime de menor potencial ofensivo, então foi, foi confeccionado o um TCO para os indivíduos que foram liberados e irão responder pelo crime aí. As aves resgatadas já estão de volta ao habitat natural. A operação foi acompanhada pelo médico veterinário do SEMAD, né? é, que avaliou os passos. Os passos na hora estavam lá presos em transportadores e gaiolas, né, e alguns no, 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 no exato momento que a gente fez a intervenção estavam brigando um com, contra o outro. Né? Mas após a avaliação do médico aí, que verificou que todos estavam aptos aí a serem liberados aí no seu habitat natural. A polícia também apreendeu um revólver, 21 munições, um sistema de vídeo monitoramento, Alpiste e 18 celulares.